Neste fim de semana começa a disputa da semifinal da Série 3 do Campeonato Paulista. O repórter Bruno Mendonça foi até o estádio Conde Rodolfo Crespi acompanhar o treinamento do Juventus. Ele mostra como a equipe está se preparando para encarar os adversários na luta pelo acesso à Série 2 do Campeonato Paulista. A classificação do Juventus para as semifinais da Série 3 do Campeonato Paulista aconteceu apenas na última rodada da primeira fase. Motivo de comemoração, mas que para o elenco juventino já faz parte do passado. Agora a reta decisiva deve ser encarada como um novo campeonato. Principalmente a gente que andou entre tapas e beijos no campeonato, entendeu? Então nós temos que ter uma participação, uma atitude, um comprometimento muito forte, porque as equipes que nós vamos enfrentar nos venceram na primeira fase, com exceção do Osasco. Que já passou, passou. Agora é concentrar bastante e pensar no Grêmio Osasco aqui para vencer, né? Porque a gente tem que começar bem essa etapa agora nova. Grêmio Osasco, Guaçuana e Marília estão no caminho do Juventus na briga pelo acesso. Serão 6 jogos, 6 decisões, onde os detalhes podem fazer a diferença. E para não escapar nada, o experiente técnico Luiz Carlos Ferreira conversa bastante com os jogadores, gesticula, mostra o que quer de cada um durante os jogos decisivos. Olhos e ouvidos bem atentos nas instruções do treinador. Eu trabalhei já três times com ele já, né? E sabe, né, que ele quer, que ele pede, tem que fazer tudo que ele pede, que ele quer, né? Fazer bom trabalho dentro de campo. E é um time vencedor, ele é vencedor, né? A gente tem que vencer também. Ah, eu procuro só ouvir. Só ouvir e o que ele falar, tá falado. Agora é transformar as instruções do técnico em resultados positivos. Não deixar nenhum detalhe de lado, para que a torcida do Juventus continue com motivos para comemorar.